Achei que completar, pô. Podia pegar, ó. Tô com medo de machucar. É pra cá, troca lá. É, tá. Ó, oh, certinho agora, hein? Vamos lá, Luiz. Nós dois, vai, Luiz. Vai lá, você. A família do barulho. Vai lá, Luiz. Defesa. Latch. Tô bem, uma minhoquinha, cara. Meu Deus. Que afunda aqui. Fica muito longe. Vai longe. Vinícius vai cair ali atrás. Concentra. Ah. Continua daí. Não, vamos fazer. As jardas são os coqueiros, né? Aqui pro lado, hein? Começa daqui. Essa jarda aqui, vai ali. Corre pro outro lado. É, ó, as galinhas ali, ó. Late. Caiu! Sem noção! Late! Passou a linha do Luiz, pra onde é que ele tá parado, você pode passar pra trás. Ah! Joguei ele sempre, ele fica até já, pode passar pra trás. Beleza.
pra frente, Lu. Troca logo, vai. O Júnior me bloqueou. Vai, manda aí. Vai ter que ser três na defesa, senão não dá certo. Nossa, vai. Dois bloqueia dois e um avança sozinho. Vai, vem pra cá, não. Vem pra cá. Ai, coitado, menino. Já tá com medo, até eu tô com medo. Maiara. A bola tá escorregando, o campo tá escorregando. Tá tudo escorregando, tá todo mundo escorregando. Joga pro Maiara, Renan. Tá Maiara, lá na porta. A cara de bravo. As galinhas! Aê! Sente, Dal. Mas tá tirado. Não foi não. Tá tirando, passou. Você tá na reta, bateu pro chinelo, filho. É um chinelo, não é um coqueiro. Agora chinelo, não é um coqueiro. Oh, voltou dessa? Tirou dois aqui. A polar! Vai, o Nai é alguém agora. Camila, você tá com frio. Caramba, essa neta é grande. Táticas do jogo. Nossa! Mara, dá um tchau aí.